Agradeço a Deus por tudo, pois Ele é quem nos dá a dádiva da vida e em tudo Ele tem um propósito. Nada acontece sem a sua permissão. Não posso deixar de citar minha família, esposa, filhos, genro, nora e netas. Meu porto seguro, onde me abrigo das tempestades da vida. O avanço tecnológico e genético tem sido surpreendente e assim será nos tempos futuros. Mas antes mesmo destes tempos, destas constantes evoluções, as pessoas que fizeram a diferença sempre estavam de alguma maneira tentando realizar algo que fosse novo, inédito ou mesmo aperfeiçoar objetos, ideias e comportamentos. Tal processo evolutivo acontece pela pesquisa, estudo, inspiração e, sobretudo, pela vontade. Sempre que alguém inova de maneira que socialize algo, ela encontra apoio e sucesso. A inovação traz um novo oxigênio a tudo o que fazemos e esperamos de nossa vida. O fato de desenvolver o pensamento sistêmico em discutir tudo o que podemos inovar em nossas vidas alimenta a nossa esperança e felicidade e crescimento humano. Mas o objetivo final somente será conseguido se houver vontade. Hoje em dia fala-se muito em sonhos. Sonhos que por vezes deixam de se tornar realidade por falta de vontade de ação. E assim se tornam pesadelos. Também agora estamos vivendo sonhos. Contudo, para sua concretização, é necessária a cooperação dos queridos companheiros para que o nosso clube continue sendo exemplo de trabalho e companheirismo, pois o futuro deste clube e o futuro do Rotary está em suas mãos. Muitas pessoas têm dificuldades de sonhar e concretizar aquilo que desejam e talvez seja o maior drama vivido por elas. Não tendo perspectivas, passam a encarar a vida de maneira pessimista e concluem que fazer planos não vale a pena, que é melhor não sonhar, para mais tarde não sofrer decepções. Essas pessoas não realizam seus sonhos, contentam-se apenas em sonhar. Têm sonhos, mas não as transformam em realidades. Falta vontade. A grande solução para esse pessimismo generalizado está em recuperar a capacidade de imaginação e descobrir estratégias para realizar tudo o que a alma pede. Mais do que qualquer outra sensação, é essencial que cada pessoa sinta que a vida tem muito valor e vale desfrutá-la. Se olharmos nossa existência como um fardo pesado, chegou a hora de termos mais crença na vida. Aparentemente, os caminhos mais curtos exigem sempre menos esforço da nossa parte, mas as grandes recompensas estão pelos caminhos mais longos, que exigem o máximo de nós. Não tenho dúvidas de que dificuldades existirão, mas repito, estou certo do apoio irrestrito dos meus queridos companheiros. Afinal, vitórias e derrotas fazem parte do nosso dia a dia. E no momento em que este grupo assumiu a responsabilidade de servir, tenho a certeza de que são sabedores das agruras que o ato lhes havia de reservar. O futuro do Rotary está em suas mãos. Mas assim é a vida. Alguém precisa colocar o fardo nas costas e andar, enquanto outros ficam esperando que o fardo ande sozinho. Contudo, nós, considerados líderes, não podemos esmorecer, tampouco regredir. Se outrora outros companheiros foram úteis à sociedade, por que não podemos também sê-los agora? Como eles, procuraremos honrar nossos compromissos, contudo sempre com o apoio responsável de todos diante dos desafios. Desafios esses a serem encontrados, pois a vida vê que outro tema em nos afrontar para testar nosso poder de resistência,
as adversidades que hão de surgir em nossa jornada. Nem tudo é pesaroso. Aqui o companheirismo impera, embora, às vezes, com alguns tropeços que dependem da nossa vontade. Assumo com responsabilidade porquanto tenho a firme convicção da exata consciência de uma instituição forte e respeitada e que requer a participação dioturna de todos. Estou convicto de que não nos faltará um empenho, zelo, dedicação e companheirismo. Poderemos sim pecar pelo excesso da ação, entretanto jamais nos omitiremos, porque a omissão é o escudo dos covardes. A omissão é um pecado que se faz não fazendo. Conta uma lenda que no alto de uma montanha havia três pequenas árvores, e essas árvores sonhavam o que elas seriam depois de grandes. A primeira, olhando para as estrelas, disse: eu quero ser o baú mais precioso do mundo, cheio de tesouros. Para tal, até me disponho a ser cortada. A segunda disse: eu quero ser um grande navio para transportar reis e rainhas. A terceira árvore olhou para o vale e disse: eu quero ficar aqui no alto da montanha e crescer tanto que ao olharem para mim as pessoas levantem os olhos e pensem em Deus. Muitos anos se passaram. Certo dia, três lenhadores pouco ecológicos cortaram as três árvores. Todas elas estavam ansiosas em ser transformadas naquilo que tinham sonhado. Mas lenhadores não costumam ouvir nem entender sonhos. Que pena! A primeira árvore acabou sendo transformada num coxo de animais coberto de feno. A segunda virou um simples e pequeno barco de pesca que carregava pessoas e peixes todos os dias. E a terceira, mesmo sonhando em ficar no alto da montanha, foi cortada em vigas compridas e colocada de lado em um depósito. E as três perguntavam, desiludidas e tristes: para que isso? Mas numa noite cheia de luz e de estrelas com mil melodias no ar, uma jovem mulher colocou seu neném recém-nascido naquele coxo de animais. E de repente a primeira árvore percebeu que continha o maior tesouro do mundo. A segunda, anos mais tarde, acabou transportando um homem que dormiu. Mas quando uma tempestade quase afundou a pequena embarcação, se levantou e disse: paz. Num relance, a árvore entendeu que estava carregando o rei dos céus e da terra. Tempos mais tarde, numa sexta-feira, a terceira árvore espantou-se quando suas vigas foram unidas em forma de cruz e um homem nela pregado. Logo se sentiu mal, horrível. Mas no domingo o mundo vibrou de alegria. A árvore entendeu que o homem pregado era a salvação da humanidade. As árvores haviam tido sonhos, mas suas realizações foram mil vezes melhores e mais sábias do que haviam imaginado. Nós também temos sonhos e planos que às vezes não coincidem com os planos do Altíssimo que tem para nós, e quase sempre somos surpreendidos com sua generosidade e misericórdia. Nossa vida não é construída pelo destino, mas por nossas escolhas, nossas decisões e nossa vontade. Muito obrigado.